Oi. Eu terminei seu livro. Espera aí, eu terminei seu livro. Eu sei que você lê meus lábios, mas eu tô ficando melhor. Melhor. Eu quero treinar. Eu vou fazer outra aula com o John. É legal. Eu sou bem melhor em entender do que em fazer, mas... O que eu achei? Eu amei. Eu adorei o Riley, eu adorei a Erin. São personagens incríveis. Eu tentei adivinhar o final. E normalmente eu sou muito boa nisso, mas eu passei longe. Como você consegue? De onde você tirou essa ideia? É uma voz? E é uma voz de criança? Você tinha 13 anos quando ficou doente. Olha, eu não sei o que se passa na sua cabeça, mas eu acho que você é uma ótima contadora de histórias. Como é? O quê? Bom, eu aposto que você também beija bem. Caramba, é um alarme de incêndio e tanto. Bom, imagino que isso acordaria qualquer um. Oh, e a gata?
Ela o quê? Vadia? Olha, sinto muito pelo jantar. Vamos lá em casa? A gente pede comida, vê um filme. O John chega daqui a uma hora e ele vê com a gente. Tá, eu entendo. Obrigada por me emprestar o livro. Obrigada. Posso vir amanhã para treinar uns sinais? Eu vou ficar boa. Tô determinada. Beijar. Contar história. Vadia. Ele segura com força a capa do livro. A igreja. Da igreja para Erin. Da igreja para o padre Paul, a Erin entra. Apaga isso. A raiva vem à tona, se espalhando pela cabeça dele. Ele ouve um zumbido. Seus olhos fervem. Ela está feliz. Misterioso. Não. Não, não funciona. Não funciona. Algo mais feliz. Os olhos grandes, infinitamente pacientes. Eles brilhavam com luz vermelha, azul e amarela, como o maldito peixe de Jesus quando o puxou da neblina para o inferno. É, melhorou. Eu preciso de mais, de algo melhor. Tudo bem. A Erin morre. Não, eu não posso matar a Erin. Eles ficariam bravos. Não preparou o terreno. Ou desiste do livro e procura outra carreira. Uma ideia melhor.
contando o quê? Ah, então tá indo bem. Ainda empacada no final? Que bom que eu distraí você. Por falar em finais infelizes, falou com ele? Já faz um ano. A mamãe vive perguntando quando você vai desencalhar. Olha só! Sente falta da cidade? Mad, é sério. Você podia voltar. Vem morar comigo. Eu fico preocupada com você. Não é bom pra ninguém ficar sozinho, sabe? Se isolar que nem você faz. Quem era aquele? Atrás de você, eu acho que vi alguém se mexer. Eu te amo.
Você sabe ler lábios? Sabe? Agora você viu, não viu? Sério, Maddie, você pode voltar e morar comigo. Eu me preocupo com você. Não faz bem pra ninguém ficar sozinho. Squish. Eu posso entrar quando eu quiser. Eu posso te pegar quando eu quiser. Mas não vou. Só quando chegar a hora. Quando você desejar estar morta. É aí que eu vou entrar. Você me entende? Mexe a cabeça, se você entendeu. Tá. Então a gente pode se divertir. Aproveita.
Thank you.
Thank you.
fácil, né? Sarah! Sarah! No chão! Eu falei no chão! Não. Larga isso! Não, olha só, é só um telefone. Larga. Eu ia ligar mãos pra polícia. Na cabeça, de tá joelhos, bom, tá bom. Deixa calma as mãos aí, cara. Eu sou um amigo. Eu não quero nenhum problema, só faz escuta, o que eu digo, tá meu bom? Meu nome é John Stanley. Eu falei de joelhos, tá legal, senhor. Tá bom. Eu sou um vizinho, eu só vim aqui procurar minha namorada. Tá, mostra um documento. Tá na minha carteira, beleza? Calma, mãos à vista, eu só vou bem pegar devagar, minha carteira, certo? Vou colocar tá o telefone no chão e pegar minha carteira. Fica calma aí. Você é o vizinho? Sim, senhor. Tá bom. Tá bom. Desculpa pelo susto. Teve um... Nossa. Mas o que é que tá acontecendo? Eu não sei. É que eu respondi a um chamado. Eu cheguei e a casa tava assim. Saiu alguém de dentro. Ele me derrubou correndo e eu apaguei. Eu acordei sem o telefone, sem arma e sem rádio. Eu tenho que pedir reforço. Sabe quem mora aqui? Sei. É a Maddie. Maddie Young. Ela é a nossa amiga. Ela mora sozinha? Mora. A minha namorada vinha aqui o tempo inteiro. Eu achei que ela podia estar vendo como um filme. Como ela chama? É Sarah. Sarah Green. Tá bom. Olha, desculpa. Posso usar o seu telefone? Pedir reforços. Eu devia ter pedido assim que eu cheguei, mas eu acabei de começar no emprego e quando eu vi a casa assim... É policial? Do condado. Faz pouco tempo. Mas eu posso ligar pro xerife se me emprestar o seu... Tá aqui. Legal. Valeu. É, eu tenho um 719 aqui, Fairhope 881. Parece entrada forçada. O suspeito tá solto a pé. Não tinha mais ninguém, mas um vizinho apareceu. Tá, ok. Até mais. Aí, você viu aquilo? É, eu vi. E essa moça, a Maddie, ela tem namorado? Não, acho que não. Família por perto, alguém que poderia ter acesso à casa? Não, ela praticamente não sai de casa. Tudo bem com seu braço? Ah, é. O cara me acertou com tudo. Fiquei nem um caminhão. Ele tinha... o seu tamanho, na verdade, sabe? Tipo atleta. Parecia um armário. De dar medo. Pode devolver pra mim? O celular. Ah. Claro. Desculpa. Que burrice a minha. Força do hábito. Você disse que atendeu a um chamado. Foi da MED? Da central, na verdade. Eles disseram que alguém tinha ligado. Eu presumi que fosse um morador. É, porque ela não pode ter feito a ligação. Ela é surda e muda. Bom, então deve ter sido a sua namorada que ligou. Muda, é. Que barra. E ela é surda de nascença? Não, não é.
Desde adolescente, eu acho. Meningite. Mesmo assim, pra morar sozinha desse jeito, ela deve saber se virar. É, olha só, eu não tenho certeza, mas... É, eu acho que tem uma chave reserva na floreira do canto, lá embaixo. É, seria ótimo, né? É. Ali na... É, fica logo ali, ó. Bem ali, naquele canto. E o que você acha que foi, hein? Tipo um ladrão? Nossa, eu espero que não tenha sido nada pior. Eu garanto que elas estão bem. Se elas ligaram, provavelmente tiveram tempo de fugir. O cara destruiu o carro dela, né? Ah, é, olha só. Putz. E quanto tempo acha que vai demorar pra cavalaria chegar? Uns 10, 15 minutos. Sério? Ainda bem que eu topei com você naquela hora. Eu podia ter ficado a noite inteira aqui sangrando. É, ainda bem que eu passei aqui. Aqui, você disse? É, eu acho que sim. Eu não sei direito. Calma. Calma. Não. Ei, ei, ei. John, tá feito. Tá feito. Já é. Sabe, eu calculei que eu tinha, o quê? Uns 20% de chance. Uma briga. Você é grande pra caramba. Ainda bem que ela apareceu naquela hora. Valeu. Tudo bem, tudo bem. Já vai acabar. Pode. Não dá pra fugir dele com essa perna. Não dá pra fugir dele com essa perna? Você precisa ser um tiro perfeito. No coração ou no cérebro? No coração. Qualquer outra coisa não serve. Não serve. E é uma arma de longa distância? É uma arma de longa distância. Basicamente, noite em casa, de perto é muito difícil. Você tem que chegar perto pra acertar o tiro. Ele vai estar se mexendo. Ele vai estar se mexendo. E você não consegue nem encarregar essa porcaria. Vai lá fora, religa a luz. Você não sabe se ele virou a chave ou cortou os fios. Se esconde. No banheiro, quarto, sótão. Com tantas janelas, ele só precisa de uma pedra. Ele só precisa de uma pedra. O sótão não tem cobertura nem portas pra fechar. Na melhor das hipóteses, ele não te encontra e você sangra até morrer. Sangra até morrer? Voltar lá pra fora. Embaixo da casa. Voltar lá pra fora. Vamos esconder. Embaixo da casa.
Ele sabe que já tentou uma vez. Não tem muito espaço pra se mexer. E se ele descobrir que você está lá... Se ele descobrir que eu estou lá... Eu acho que não dura muito tempo. Eu acho que não dura tanto tempo. Você está com frio. Tonta. Com tanto frio. E suando. As suas unhas estão ficando azuis e sua visão está escurecendo. O nosso tempo está acabando. Quanto tempo até você não conseguir nem andar ou ficar de pé ou enxergar? Mais cedo ou mais tarde, ele vai entrar aqui. Ele sabe que eu tô sangrando. Assim que ele entrar nessa casa, acabou. Ele é maior, é mais forte, mais rápido. Ele tem vantagem. Ele tem vantagem. Ele tem a vantagem. Ele pode te ouvir. Eu não posso correr. Eu não posso me esconder. Eu não posso esperar. Se você sair, vai morrer. Muitos finais. Muitos finais. Todos idênticos. E todos idênticos. E todos idênticos. O que significa? Que só tem um final que ele não vai esperar. Um final? Você não pode fugir, se esconder ou esperar. Então resta o quê? Eu nunca teria ganhado essa briga. John. Esse negócio mata, sabia? O que você acha, John? Eu devia entrar lá e acabar com isso? É. Você tem razão. É melhor esperar um pouco mais. Até ela perder mais sangue. Eu não quero arriscar um tiro. Caso ela tenha mais mira do que discernimento. Oi. Ei. Essa casa é sua? A sua mãe mora lá? Vamos ver. Bem-vindo ao lar, bichano. Tudo bem. Você vai ver a mamãe em breve. Ou, pelo menos, ela vai te ver. Pregado na porta...
Quer saber? Acho que você está escondendo o jogo. Aposto que se eu acertar o lugar certo, eu te faço gritar. Thank you.
Caramba, é um alarme de incêndio e tanto. Bom, imagino que isso acordaria qualquer um. E a gata? Ela o quê? Vadia? Olha, eu sinto muito pelo jantar. Vamos lá em casa? A gente pede comida, vê um filme. O John chega daqui a uma hora e ele vê com a gente. Tá, eu entendo. Obrigada por me emprestar o livro. Obrigada. Posso vir amanhã para treinar uns sinais? Eu vou ficar boa. Tô determinada. Beijar. Contar história. Vadia. Ele segura com força a capa do livro. A igreja. Da igreja para Erin. Da igreja para o padre Paul, a Erin entra. Apaga isso. A raiva vem à tona, se espalhando pela cabeça dele. Ele ouve um zumbido, seus olhos fervem. Ela está feliz. Misterioso, não. Não, não funciona. Não funciona. Algo mais feliz. Os olhos grandes, infinitamente pacientes. Eles brilhavam com luz vermelha, azul e amarela, como o maldito peixe de Jesus quando o puxou da neblina para o inferno. Melhorou. Eu preciso de mais, de algo melhor. A Erin morre. Não, eu não posso matar a Erin. Eles ficariam bravos. Não preparou o terreno. Ou desiste do livro e procura outra carreira. Uma ideia melhor.
O quê? Ah, então tá indo bem. Ainda empacada no final? Que bom que eu distraí você. Por falar em finais infelizes, falou com ele? Já faz um ano. A mamãe vive perguntando quando você vai desencalhar. Olha só! Sente falta da cidade? Mad, é sério. Você podia voltar. Vem morar comigo. Eu fico preocupada com você. Não é bom pra ninguém ficar sozinho, sabe? Se isolar que nem você faz. Quem era aquele? Atrás de você, eu acho que vi alguém se mexer. Eu te amo.
Você sabe ler lábios? Sabe? Agora você viu, não viu? Sério, Mad, você pode voltar e morar comigo. Eu me preocupo com você. Não faz bem pra ninguém ficar sozinho, Squish. Eu posso entrar quando eu quiser. Eu posso te pegar quando eu quiser. Mas não vou. Só quando chegar a hora. Quando você desejar estar morta. É aí que eu vou entrar. Você me entende? Mexe a cabeça, se você entendeu. Tá. Então a gente pode se divertir. Aproveita.
Oi. Eu terminei seu livro. Espera aí, eu terminei seu livro. Eu sei que você lê meus lábios, mas eu tô ficando melhor. Melhor. Eu quero treinar. Eu vou fazer outra aula com o John. É legal. Eu sou bem melhor em entender do que em fazer, mas... O que eu achei... Eu amei. Eu adorei o Riley. Eu adorei a Erin. São personagens incríveis. Eu tentei adivinhar o final. E normalmente eu sou muito boa nisso, mas eu passei longe. Como você consegue? De onde você tirou essa ideia? É uma voz? E é uma voz de criança? Você tinha 13 anos quando ficou doente. Olha, eu não sei o que se passa na sua cabeça, mas eu acho que você é uma ótima contadora de histórias. Como é? O quê? Bom, eu aposto que você também beija bem.